Você tá mentindo. Lara. Você sentiu quando pegou a chave? Tremores são comuns. Segurança nunca é demais. Muita gentileza sua. Obrigado. Temos que ir. Vamos. Faça isso logo. Suas últimas palavras. Espera, espera. Eu sou um oficial do governo. Eu tenho que estar aqui. Não mais, senhor arqueólogo-chefe. O seu trabalho acaba de se encerrar. Por favor, não. Eu tenho dinheiro. Eu posso... Isso é bom. Como tá aí com a bomba? A operação Blackout começou. Nenhum dos trabalhadores deixa a área com vida. Ah, merda! Os inspetores estão vindo, se preparem. Indo para a próxima área. Merda! Monitore o sinal da polícia. Nos avise quando relatarem os disparos. Rock e os reforços estão a caminho. Quero tudo pronto para quando chegarem aqui. Malditos arqueólogos! Fico feliz de nos livrarmos deles. É, eles estavam tentando se meter nos nossos assuntos faz tempo. Bem, hoje eles conseguiram. Espero que tenha valido a pena. Merda! Entendido! Alvo avistado! Alvo encontrado! Yeah.